naturalmente. É a segunda. Tento jogar e não dá certo. Só vem aquelas merdinhas, sabe? Que não sabe o que tá fazendo no jogo. Se matando embaixo de torre. Essas coisas. Então vamos ver se essa com o Aurélio dá pra fazer alguma coisa. E lá o time não tá tão forte, lá não tem tanque. Vamos ver. Escola, você é louco. Vamos ver o que vai rolar. Ainda vai ter muito dano de AP. Faz tudo AP. Azir, Zilean, Ahri, Akavine e o rato como dano de ataque. Demora, cê é louco. Tá todo mundo 100%, mas a partida não entra. Ah não, falta o Nasus. Mas também tem muito dano de AP praticamente. Quase tudo AP. Tirando o Zed. Fazer mana, porque a Aurélia usa muita mana. Comprar uma bota já. O preço em sangue já foi pago. Simplesmente não há outros dragões como eu. Talvez seja mais essa coisa. Eu pensei. Não muito. Corte só os dois.
Droga, perdi o relógio. Você queria vir essa hora, não veio? Morreu. Mentira, mentira, mentira. Que mentira foi isso? Eu ultei. Mentira, tá travando tudo isso aqui. Tá
travando demais, meu. Me salvou. Me salvou do rato. Putz, cara. Mais mana, melhor. Que também dá mais dano aqui, ó. Tá meio travando, tá vendo? Tá só aqui esperando eles chegarem. Morreu. Nada causa tanta admiração quanto a beleza desses momentos. Travando demais isso aqui, demais. Olha. Mentira, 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 mentira. Travando muito, meu.
Olha de novo. Comprar isso aqui contra esse rato. Isso vai sobrar. Com mais alguns elementos básicos, eu poderia deixar esse lugar. Se você não esquece. Tá bem avançado, dá pra esperar. Acho que dá pra esperar. Falta 130. 114 agora. Olha o dano disso. Não levou quase nada de dano da minha ult. Cadê a resistência mágica desse cara? Construímos um império poderoso. O inimigo foi.
Eu acho que os critérios para permitir consciência são muito baixos. Sucinto destruiu uma torre. Este. Cadê o item de MR dos caras? Todo declara um papel contra dano de AP. Eu tenho no cara. Nota. Fui, tchau.